Os deputados aprovaram por unanimidade o projeto de conversão em lei da medida provisória número 237 de 2021, editada em março pelo Poder Executivo. A medida prorroga até 30 de junho o ressarcimento feito pelo Estado para os hospitais catarinenses que têm leitos de UTI disponibilizados para o tratamento da Covid, mas que ainda não foram habilitados pelo Ministério da Saúde. O objetivo é financiar o funcionamento desses leitos que atendem pelo SUS e que não estão sendo custeados pelo governo federal. Para cada leito, o governo paga diretamente para o estabelecimento de saúde uma diária de R$ 1.600. O deputado José Milton Schaefer, líder do governo na Assembleia Legislativa, defendeu a medida. Com a abertura de leitos de UTI que foram abertos para atender a Covid, muitos hospitais abriram sem ter a habilitação do Ministério da Saúde, que vem posteriormente. E desde o início, o governo do Estado tem bancado isso com recursos próprios. E ele depende da garantia legal dessa medida provisória para continuar, deputado Sopels, a remunerar os hospitais que abrirem leitos de UTI. E nesse momento, nós estamos precisando ainda mais do que Santa Catarina abriu 150% mais leitos de UTI. Nós estamos vivendo um momento bastante delicado. Portanto, a aprovação dessa medida provisória é por demais pertinente, necessária e serve de estímulo e garantia para que aquele hospital, mesmo não estando habilitado pelo Ministério da Saúde, possa criar, ampliar o número de leitos de UTI, porque o governo do Estado garante o pagamento dos recursos do custeio para essas UTIs.